Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, nossos burros, nossos animais fugiram do sítio. E hoje eu estou indo atrás deles, pessoal. Faz 2 dias que eu não via nossos animais. E ontem à noite, eu recebi uma mensagem do vizinho lá embaixo, que passou um recado para o outro vizinho, que mora lá para o outro lado, onde tem internet. E eles nos mandou uma mensagem falando que nossos burros estão lá embaixo na fazenda do vizinho. Olha só, gente, que interessante. Eu saí do sítio hoje, pela manhã, subi o morro. O caminho para sair do sítio é por aqui, por esse caminho aqui, certo? Sobe aquela montanha e vira lá para o lado do sítio lá, bem isolado, bem isolado. Mas nossos burros, pessoal, eles não desceram pelo caminho, não vieram pelo caminho. Eu disse, vendo o rastro, olhando o rastro deles, não tinha rastro nenhum. E olha por onde eles vieram, gente. Por esse vale aqui, ó. Por esse lado aqui. O que que aconteceu? Eles desviaram a cerca. A cerca tá no caminho aqui. Eles desviaram a cerca pelo outro lado, um pouco mais adiante. E viraram a montanha e saíram nesse outro vizinho, pessoal. O vizinho pro lado de cá é meu padrinho. E informou esse outro vizinho aqui para cima, que ele tá logo aqui. E estão trabalhando aqui no caminho, logo adiante. E eu parei para perguntar sobre nossos burros, né, se eles tinham visto. E eles falaram que viram nossos burros lá embaixo, na fazenda do outro vizinho. E que meu padrinho, que é o vizinho aqui do outro lado da montanha, disse que os burros passaram lá pelo rancho dele, pela moradia dele aqui, né? Então, nossos animais bem espertos, gente. Por isso que eu sempre digo que de burro não tem nada. Os animais não tem nada, não, de burro não, gente. Eles são muito inteligentes. Quer ver só, ó, onde eles vieram sair aqui. Aqui ainda não tem rastro deles, certo? Onde que é o caminho que dá acesso lá pro meu padrinho. É aqui, gente. É por aqui, ó. Aqui tem um caminhozinho, um carreirinho aqui, que é onde dá acesso lá pra cima. Então eles desceram, morro abaixo, desceram pelo meio do mato, por algum caminho, claro, algum carreiro, né, que tem no meio da floresta, que lá em cima, lá na divisa do sítio, lá em cima na divisa do sítio, com o meu padrinho lá, com o meu vizinho, tem um caminho, um carreiro, né, um caminhozinho, um trilho, uma trilhazinha assim. Então, os animais pegam essa trilha e vai indo sempre para baixo, né? E aí eles saem em algum lugar. O animal é muito esperto, gente. E hoje estou descendo lá para buscar eles. Como eu falei, nem sabia, gente, que eles tinham fugido aqui para baixo. Porque não tinha rastro. Não tinha rastro nenhum deles no caminho. E eu estava preocupado já. Só que eu achei que eles estavam no meio da capoeira, em algum lugar. E justamente hoje eu ia descer lá na fazenda buscar algumas coisas para eu fazer algum trabalho ali que eu preciso fazer. E tá lá embaixo na fazenda algumas matérias-primas que eu descarreguei lá e não fui buscar ainda, né? Aí depois que o nosso burrinho morreu, eu praticamente não busquei mais nada lá para baixo, a não ser o milho, né, que eu desci aquele dia. Aproveitando hoje que eu vou descer aqui embaixo, eu vou ligar, funcionar a caminhonete. Há muitos dias parado, espero que funcione, né? Muito tempo ali sem funcionar. E vamos funcionar ela para dar uma carguinha na bateria. Gente do céu, esses animais, de vez em quando eles fazem uns fiascos, gente. Eles não são nada bobo, pessoal, nada bobo. Então, fazer o que, né? A gente tem que ir lá buscar eles e trazer novamente. Estou levando aqui as cordas na mochila. Estou levando um pouquinho de milho para ficar fácil para pegar eles. Ó, aqui tem rastro deles. Ó. Aqui já tem rastro deles que desceu. E eu vim pela montanha toda ali descendo, olhando se eu via rastro deles e não avistei nada. Não avistei nenhum rastro dos animais. É bem interessante isso, gente. Do animal pegar e cortar assim pelo mato, né? E saber achar o caminho, né? E muita gente não consegue isso, não.
Os animais são muito mais espertos que a gente, pessoal. Muito mais esperto que muitas pessoas. Eu mesmo, falar a verdade pra vocês. Pra eles saírem assim, de um lugar pro outro sem eu conhecer. E eu acredito, pessoal, que o responsável por isso tudo foi o Nico. Com certeza foi o Nico. O nosso burrinho. Nosso burrinho Nico. Provavelmente foi ele que levou os outros. Porque ele é novo aqui, né? E os outros não fogem. Os outros nunca fugiram. Assim. Só a égua uma vez, na verdade. A égua uma vez ela fugiu. Logo que ela era nova aqui no sítio. Aí ela saiu também, dessa mesma forma. Talvez também pode ter sido a égua, né? Não vamos fazer julgamento precipitado aqui contra o nosso burrinho Nico. Porque às vezes pode não ser ele, né? Então, vamos deixar como está. Como os animais não sabem falar, não vai ter como a gente saber quem foi o responsável por esta fuga, né? Gente, aqui a gente passa várias vezes o rio. O pessoal às vezes confunde, acha que são vários ribeirões, pessoal. Mas não. Tem vezes que a gente passa ele aqui e com 50 metros, 30 metros, a gente já passa ele novamente. Então não tem como ser vários ribeirões. Senão aqui a terra seria virada só em ribeirão, né? Só em água. Não é, gente. É um ribeirão só. E a gente passa ele várias vezes, porque a gente está descendo. Estamos descendo rio abaixo. Por isso que a gente... Vocês vão ver aí, a gente passando muitas águas. Mas é sempre a mesma. Inclusive, é a mesma que passa lá no sítio. Só que aqui embaixo ela já está um pouco maior, porque pega outro braço de água ali do meu padrinho ali, que eu falei para vocês, daquele vale. Daquele vale ali desce outro ribeirão que deságua nesse ribeirãozinho principal que passa lá pelo sítio. Que é o Rio Pimentas. Esse rio aqui é o Rio Pimentas. É... Ó, passando ele novamente. Então a gente vai passar várias e várias vezes. Logo ali a gente vai passar novamente. E assim até chegar lá na fazenda. Até chegar na fazenda, lá embaixo, a gente passa 17 vezes ele, pessoal. Onde a gente mais passa é essa parte aqui, né? Porque aqui não é... Aqui é só trilha, né? Carreador. Não existe uma estrada. Opa, que susto, levei. Achei que era uma cobra que tava ali. Fiquei até pálido aqui agora. Eu acho que vocês viram a minha cara aí nesse ponto. É... Tenho muito medo de cobra, gente. Muito pavor de cobra. Deus me livre. Aí às vezes a gente se engana assim. É, aqui não tem estrada, gente. E daí aqui o caminho ele é tipo pelo lado, pelo lugar mais fácil. Ele é um carreador de cavalo, né? Pra gente andar a cavalo só. E pra gente andar a pé, né? Não passa veículo. Já passou um tempo atrás. O pessoal fez com a máquina aqui da companhia elétrica para fazer a rede de energia. Aí eles circularam aqui com veículos, caminhões e Jeep, Toyota, circularam. Inclusive esse traço de estrada aqui, de caminho que tem aqui, é por causa do pessoal da energia que fez. Não existia esses barrancos aqui, ó. Esses barrancos aqui foi eles que fizeram. Não existia isso aí não. Era tudo cortado no enxadão antigamente. E pessoal, moto aqui no nosso sítio não chega. O pessoal tem falado bastante aí pra gente que seria bacana uma moto. Até ali no pé da serra chega moto. Mais pra frente não vai. E outra coisa, se não chega a moto, não tem como chegar carroça, pessoal. Porque se chegasse uma carroça para andar com os animais, com a carroça nos animais, aí pronto, eu poderia vir com um veículo aqui para cima, um veículo aí com corrente, essas coisas assim. Imagine aqui nesse banhado, aqui nesse barro aqui, ó, imagine o tanto que o animal
iria sofrer para passar com a carroça aqui nesse banhado, nesse barro aqui. Ou nesses lugares de barranco, igual ali, ó. Ó. Como que os animais iriam passar aqui, gente? Parece ser um lugar bom, né? No vídeo parece ser chão bom, né? Mas não é, gente. Opa! Parece ser chão bom, mas não é. Olha para vocês verem. É muito irregular. Se não tem como transitar com uma moto, imagine com a carroça. Aí o animal sofre muito mais do que ele transportar o peso nas costas, né? Porque para puxar, para arrastar, o animal vai sofrer também. Ele vai levar mais coisa, né? Claro. Mas lugar de morro é bastante, sobe, desce. Então, judia muito do animal ainda. Também, mesmo com a carroça, né? Falei para vocês aí, até pra gente andar, até a gente anda caindo. Claro que teria que arrumar, né? Mas a mão de obra que daria para arrumar para transitar com uma carroça, então seria o ideal arrumar para transitar com um veículo, né? Então a gente passa uma carroça, passa um veículo. Um veículo assim que eu digo, é um 4x4, né? Claro. Uma Toyota viria bem, bem mais aqui para cima. Bem mais perto. Mas a gente não tem uma Toyota, né? Que a gente tem ali a nossa caminhonete S10987, é 4.3 motor Vortec, um motor feroz de grande, gastador, que olha, não dá nem mais para circular mais com a caminhonete pelo preço que está a gasolina. Ah, aqui na verdade, quando eu estou aqui no sítio, eu nem circulo mesmo, o veículo fica aí parado. Eu tenho que tirar essa caminhonete aqui de cima e levar e deixar lá na fazenda. Assim que o tempo melhorar, assim que der uma estiada boa no tempo e secar o caminho, daí eu consigo sair com ela. Porque desde que eu vim com ela para cima, eu não pude mais sair com o veículo. E eu tenho que deixar ela lá embaixo. E isso se eu conseguir voltar com ela, pessoal. Porque também, o dia que eu vim com o milho, a caminhonete, ela chegou aqui em cima já bem baqueada, fazendo um barulho muito forte no motor. Eu não sei se não foi o motor que estragou, gente. Pessoal, lembrando aí que ainda a gente está na campanha aqui da nossa estrada, gente. A gente pede ajuda para vocês aí. Dá uma força para a gente aí, pessoal. Dá uma força para a gente conseguir essa estrada aqui, porque não é fácil. Imagina toda vez a gente sair, pessoal, aqui, o veículo vai estar lá embaixo, né? A gente tem que caminhar com a família 9 quilômetros e minha esposa precisa voltar para a cidade para arrumar o dente, porque ela está com um dente que está incomodando muito, na verdade dois dentes que está... ela está com muita dor de dente, sempre está com dor de dente. E aí, ela precisa arrumar esses dentes. E a gente fica preocupado em sair aqui por causa da caminhada. Andar 9 km com as crianças. E também o veículo estava aqui em cima e eu não consigo sair com o veículo. Por causa do barro. Por causa da estrada. E porque já não tenho a segurança também se eu consigo chegar lá embaixo com o veículo. Se eu não conseguir chegar lá embaixo, eu vou ter que deixar ele no caminho e vir buscar com o trator, né? Pagar lá para alguém vir buscar com um trator lá embaixo, alguém lá da fazenda. Nossa caminhada aqui não é fácil não, gente. Bom, pessoal, eu vou fazer outro vídeo ali embaixo tentando pegar os animais. Vamos ver se a gente consegue pegar eles ali. Como eu falei, estou levando aqui um milho, né? E espero que dê tudo certo, que a gente consiga pegar eles. Porque os animais assim, lá no sítio, já são um pouco bardozinho. Com o milho eles chegam na gente. O burrinho ainda não tá chegando. O burrinho, o Nico, ele ainda
tá bem bardosinho ainda, bem arisquinho. E aí, agora aqui embaixo, campo aberto, ixi, vai ser dose, hein, gente? Vai ser bem complicado. A gente vai tentar recolher eles na mangueira pra poder pegar eles lá na mangueira ali do vizinho, né? Porque no campo aberto eu acho que a gente não vai conseguir pegar eles, não. Principalmente o burrinho, né? O burrinho é o pior de arisco, né? A égua já tá mansinha, chega a comer milho lá no sítio, né? Agora aqui eu já não sei. Vamos torcer que dê tudo certo. Ó, tô vendo o rastro deles aqui, ó, descer. Nossa, gente, eles me deram os canos dessa vez, justamente quando eu precisava deles. Justamente precisava ir buscar lá embaixo, lá uns parafusos, uns negócios lá na fazenda lá, que eu deixei lá e eu tava programado pra ir hoje. Ainda bem que o vizinho avisou, né? A gente mandou mensagem pra gente lá em cima avisando que os animais estavam aqui, porque eu não ia descobrir isso não, tão fácil não. Porque não tinha rastro no caminho, né? Nossa, cara, complicado a situação, hein? Mas complicado não, né, gente? É. A gente fala complicado a situação porque é o costume da gente falar complicado a situação. Mas não é complicado não. Complicado é a gente que deixa complicado. A gente que faz ser complicado, né? Não tem nada. Olha que cheiro de mel. Gente do céu. Que cheiro de mel, gente. Que delícia de cheiro de flor. Um cheirinho de mel puro. Deve ter alguma floreira ali que está exalando um cheiro muito gostoso, gente. Pena que vocês não podem sentir aí esse cheirinho de mel que eu senti aqui, gente. Deve ser uma flor muito boa, muito, muito gostosa. Nossa, se eu pudesse descobrir qual é essa flor, eu plantaria ela do lado do meu rancho lá, para ter esse cheirinho de mel exalando no rancho sempre. Muito gostoso. Na natureza, sim, gente, a gente sente muitos cheiros. Assim, muito gostoso, né? De flores, da mata, da natureza. Assim, tudo exala um cheiro muito gostoso, né? Muito diferente da cidade, né? Que é poluição terrível, né, gente? Nossa, poluição, cheiro, poluição, né? A gente não consegue respirar direito, né? A gente não consegue ter aquele ar puro para respirar. E aqui na natureza é diferente. A gente, além de ser um ar puro, gostoso, tem um cheiro gostoso, né? Muito bom. Muito bom mesmo, gente. Eu já estou quase chegando aqui, pessoal, na fazenda, na sede aqui, onde é a sedezinha da fazenda aqui. É uma fazendinha que o dono não mora aqui e está arrendada. Inclusive, a pessoa que mandou mensagem para mim lá é quem paga o arrendamento aqui desta fazendinha aqui. É uma fazendinha de 100 alqueires, mais 50 alqueires que é da irmã do dono dessa aqui. No caso, total 150 alqueires. Eles já são idosos, o dono aqui, a dona, é uma senhorinha e o filho dela. O filho dela sofreu um acidente de jipe, quando comprou um jipe para circular aqui. Sofreu um acidente, aí perdeu os movimentos da perna, teve de abandonar o sítio aqui, né, gente? E foi para a cidade para ficar mais fácil o tratamento dele lá. E a senhorinha bem, senhorinha já mais de 70 anos. De vez em quando ela vem aqui na fazendinha dela a cavalo, gente. Uma senhorinha mais de 70 anos. Vem de lá de baixo aqui a cavalo. Porque não tem estrada, não tem como se locomover com veículo aqui, né? É muito interessante isso aí. Uma pessoa tão idosa
assim já ainda andando a cavalo, né? Bem, tem que ser muito guerreira para fazer esse tipo de coisa aí. Pessoa raiz mesmo. E ela não vende isso aqui, gente. É interessante é isso. Ela já não aceitou várias propostas que ela teve aqui nessa fazenda, nesse sítio. O filho dela, pelo filho dela, até venderia. Mas ela, o filho, a filha, que tem outro 50 alqueire ali. No caso é 50 dela, 50 do filho, 50 da filha lá em cima. No caso 150 alqueire, né? Estamos chegando aqui, gente, ó. Na próximo da sede deles. Onde tem a mangueira. Ah, vamos virar aqui para vocês verem. Olha lá a mulinha ali, gente. Olha ali a mulinha ali, ó. Ô, Zoe! Olha ali a mulinha. Onde ela tá aí, ó. Estão vendo ali, pessoal? Olha lá o Zeque lá. O Zeque não. Ô, meu Deus, o Zeque. O Nico. Olha o Nico lá onde tá lá o Nico. Vamos virar aqui para vocês verem. Olha lá, pessoal. A Zoe tá ali. Onde a mangueira que eu falei é lá, ó. Mangueirinha da lugar. Vamos tentar pegar a Zoe, que é um pouco mais tranquila para pegar ela. E depois vamos tentar. E vamos levar ela lá na mangueira. Daí vamos tentar levar os dois lá na mangueira também. A égua e o Nico. Ah, estão aí, né? Fugiram de nós, né? Né, Zoe? Ali onde ela tá ali, gente. Ah, meu Deus do céu. Vocês, hein? Fizeram um fiasquinho. Olha lá onde tá o Nico lá em cima. Pretinho lá. E a égua tá atrás de uma moita lá. Ei, Zoe. Tá. Pessoal, eu vou pegar eles ali então agora. Não vou poder gravar. E depois eu volto com um vídeo pra vocês, beleza? Espero vocês no próximo vídeo aí. Te mostrando se deu tudo certo, ok? Valeu, valeu. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo.